Recentemente eu postei esses vídeos aqui lá no Instagram e muita gente veio me perguntar como que eu fiz a animação desses carros, como que a gente faz para ele se adaptar ao terreno, se tem que usar algum plugin, se ferramentas nativas do 3ds Max conseguem fazer isso. Então nesse vídeo aqui eu vou tirar todas essas dúvidas e vou fazer melhor, eu vou fazer um tutorial do zero até você conseguir ali animar o seu carro, tá? A gente vai passar por todas as etapas, então é muito importante que se você quer fazer vídeos como esse, você siga todas essas etapas e não pule nenhuma delas, porque vocês vão ver que é bem facinho, só que se você pular uma delas ou deixar algum detalhezinho passar, vai dar errado e você vai ter problema na hora que você for fazer animações como essa aí. E aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Meu nome é Pedro Greg. Se você gosta desse tipo de conteúdo, quer ficar por dentro de tudo que tá rolando aí no mundo dos softwares, arquitetura, projetos, a gente aborda tudo isso aqui no canal, só que para não perder nada você precisa estar inscrito. Então já vai ali agora no botãozinho inscreva-se, um botãozinho vermelho aqui embaixo do vídeo, clica nele e a partir daí você já vai estar acompanhando o nosso conteúdo. A gente coloca muitos vídeos, tem até cursos gratuitos aqui no nosso canal do YouTube mesmo, tá, galera? Então clica ali para você não perder absolutamente nada e já deixa o seu joinha também, porque é a única forma que você tem de ajudar esse conteúdo a chegar a cada vez mais pessoas. Isso acaba motivando a gente, porque a gente cresce o canal e a gente traz cada vez mais conteúdo para vocês, beleza? Bom, galera, a gente sabe que os vídeos estão cada vez mais em alta, né? Então é muito importante que você saiba fazer isso com qualidade e trazer alguns elementos novos aí, né, para suas cenas, divulgar isso de outras formas, colocar ali algo que vai gerar curiosidade nas pessoas e que conte uma história, de repente, através do vídeo que você tá postando e não só uma imagem ali em movimento do projeto. Por isso que é tão interessante vocês saberem fazer esse tipo de coisa. Então bora para a tela do computador que eu vou mostrar na prática, passo a passo, como que vocês fazem a animação de veículos utilizando o 3ds Max. O passo número um é você baixar o plugin. E quando eu tô falando de baixar, eu tô falando de comprar. E como vocês podem ver aqui na tela de vocês, não é um valor muito barato, né, galera? E toda vez que eu mostro algum software pago aqui no canal, as pessoas já me perguntam: Pedro, dá para baixar pirata? Não é o que a gente recomenda. Então vê o vídeo com calma aqui, analisa se é para você. E aí, depois que você estiver pegando alguns trabalhos, né, achar que vale a pena investir para ter esse tipo de apresentação, aí você cogita fazer isso, né? Comprando aí um plugin original para ter todo o suporte, que é bem bacana também. A gente tem alguns exemplos aqui do que o Magikarr é capaz de fazer. Então tem vários videozinhos aqui, ele faz ali todo o trabalho de suspensão, né? É bem legal. Claro que a gente não vai fazer esse nível de animação aqui, a gente vai mais caminhar com o carro ali pela cena, né? O passo número 2 é saber onde baixar, né? Uma vez que você tem o plugin, você precisa baixar um carrinho aí para sua cena para animar. Eu normalmente baixo aqui meus blocos de carro através do 3D Sky, tá, gente? Tem um preço bem competitivo e os blocos daqui têm uma boa qualidade. Não são todos, tem que garimpar, mas a grande maioria são blocos de uma qualidade bem legal. Então pode chegar aqui, ó, coloca, sei lá, vamos procurar aqui por um Porsche. Aí você vai garimpando e faz o download do bloquinho que você achar mais legal aí para colocar na garagem do seu projeto. Com o plugin instalado, com o carro baixado, a gente vai fazer a importação desse carrinho aqui para dentro. É só você pegar, deixa eu até trazer aqui para tela para vocês verem, ó. É só você pegar o bloquinho, eu tô pegando essa Mercedes aqui e arrastando aqui para dentro, vai aparecer essa janelinha, dá um merge, porque aí já vai dar certo, ok? Beleza, se aparecer essa janela, você pode clicar em qualquer lugar da tela, fechar ela, que o bloco vai ser importado normalmente. Olha lá. E agora a gente vai para a etapa de organização. A gente precisa separar aqui as rodas do carro do corpo dele, né? Como que a gente vai fazer isso, pessoal? Todo bloquinho ele vem agrupado, né? Então a gente vai aqui clicar aqui em Group e você vai dar um Open. Clicou em Open, você tá livre para mexer com os elementos aqui do carro. O que interessa pra gente é tudo que diz respeito à roda. Então eu vou colocar numa vista lateral aqui para ficar mais fácil de manusear e a gente vai selecionar a roda e desselecionar tudo que a gente não quer agora, tá? Pega a ferramentinha de seleção com a letra Q. Faz um quadradinho aqui na roda, já pega aqui com Ctrl A, roda de trás também. Selecionou um monte de coisa, você vai desselecionando aqui com Alt, ó, tá? Então pega aqui com Alt, você vai tirando tudo que você não quer. Aqui também pegou bastante coisa, né? E fechou, então dá uma analisada aí se você selecionou só a roda e agora você vai isolar o restante do modelo. Então você vai selecionar todas essas rodas aqui e você vai dar um Hide Unselect, que você vai esconder tudo que não tiver selecionado. Então agora a gente pode até apertar o F3 e olha só. Você tem aqui as rodinhas já isoladas, elas não estão separadas ainda. Agora a gente vai juntar todas essas rodas para ficar mais fácil de tirar elas desse grupo e trabalhar com elas individualmente depois. Olha só, vou desligar o grid, né, para não ficar carregando nossa viewport, clicando G aí. E agora a gente seleciona uma delas aqui,
vai no modificador, lá embaixo vai ter aqui, ó, attach. Clicou, e aí tudo que tiver aqui é o que você tá vendo na sua viewport, tá? Então clicou aqui, lá embaixo com shift, dá um attach. Ok, o que a gente pode fazer agora? Dá um botão direito e dá um unhide all. Já tô só com as rodas selecionadas, certo? O que eu vou fazer? Eu preciso separar essas rodas do grupo em questão. Então eu venho aqui em group e olha o que eu tenho aqui, ó. Detach. Toda vez que vocês viram isso aqui, você tá falando de separar. Então detach vai separar deste grupo, ó. Clicou, perfeito. Agora o que eu posso fazer? Clico nesse grupo aqui, vem aqui, ó, group, dá um close. E olha que legal, a gente já tem aqui as rodas separadas do chassi. Nesse caso aqui, já tá bem encaminhado, né, a nossa organização, só que a gente ainda precisa separar as rodas individualmente. E agora sim, a gente vai dar um Alt Q para isolar elas. Por que que a gente junta, depois a gente separa? Para ficar mais fácil. Olha como vai ficar muito tranquilo da gente fazer essa separação agora, que elas são todas um elemento só. Vai prestando atenção. Então primeiro a gente juntou as rodas, selecionou, juntou as rodinhas, depois a gente tirou do grupo, e agora a gente vai individualizar cada uma delas. Vou selecionar, né, vir aqui no modificador, já tô nele, e vou selecionar por elemento. Agora, eu vou selecionar cada uma delas, ó. Deixa eu pegar aqui o modo de seleção retangular, que é o que eu uso. Selecionou aqui, o que você vai fazer? Vai lá embaixo, detete. Não, ok. Pronto. Essa rodinha já vai estar separada. Vamos para a próxima. Clicou, detete. Ok. Pronto. Mais uma rodinha que vai estar separada. Seleciona essa aqui, detete. Ok. E agora você tem todas as rodas separadas de forma individual. Você tem agora, ó, você tá editando somente essa aqui. Para sair daqui, né, não ter confusão, ó, clica nesse botãozinho, clica fora, e agora você já tem aí, ó, todas elas separadinhas. Uau! Feito isso, a gente vai alinhar o pivô com o eixo da roda. Só para vocês verem, ó, se eu seleciono aqui, ó, o pivô dela onde tá lá. Então eu seleciono isso aqui, venho aqui na terceira opçãozinha, e aí aqui eu vou marcar a opção Affect Pivot Only, Center to Object. Fez isso, desmarca essa opção, e agora a nossa rodinha, ela já tá com o pivô centralizado. Então se a gente mexer aqui, ó, você vai ver que ela já gira certinho. Agora que já tá tudo 100% organizado, vamos fazer aqui as rodas do carro, né? Então eu clico aqui no mais, vim aqui no menuzinho de helpers, tá? E aí aqui eu vou procurar pelo Mad Car. Colocou aqui em Mad Car, você vai na opção de rodas, tá? Como que a gente vai fazer isso? Coloca aqui numa vista de topo, e aí vamos identificar aqui rapidinho onde que tá a frente, onde que tá atrás, né? Deixa eu dar um unhide all aqui, ó. Então aqui a gente tá falando da frente, isso vai ser bem importante porque essas rodas aqui vão girar. Como que a gente vai fazer isso? Clica aqui em well, e aí, ó, vamos colocar ela bem certinho aqui. Minha recomendação é que nesse momento você clique aqui com o botão direito em cima dos snaps e deixe marcado somente o pivô, beleza? Desmarca aqui o endpoint e pode fechar. E aí você liga o snap, porque aí, ó, você vai conseguir criar a roda bem certinho aqui, ó. Vamos criar ela aqui assim, beleza. E tá vendo que tem uma setinha ali, ó? Coloca ela aqui e aí você rotaciona posicionando a setinha para fora. Colocou aqui, gente, vem no modificador com a roda selecionada e vamos mexendo aqui, ó, no raio dela. Vai fazendo isso por aqui, evita de fazer com a ferramenta de escala, ó. Fez aqui o mais certinho que você conseguir, tá? Não precisa ficar bitolado, de ficar 100% certinho, mas assim já vai ficar ok. E aí agora vamos alinhar na altura também, tá? Então colocou aqui, ó. Vamos ver se ele já tá alinhadinho na altura. No meu caso aqui, ele já ficou bem certinho, mas no de vocês, se por exemplo, ele ficar aqui, tudo que você tem que fazer é puxar ele e ele já vai pegar o pivô, tá? Agora vamos pegar isso daqui e copiar para cá. Muito importante. Nesse caso, você está fazendo as duas rodas da frente, né? Então você vai copiar aqui em instância. Presta atenção nesse passo a passo. E gira para fora isso aqui. Agora, você vai selecionar somente as rodas aqui do Mad Car e vai copiar para a parte de trás. Então pressiona aqui com Shift, ó. W, pressiona o Shift e traz alinhando por aqui. Agora você vai fazer uma cópia em cópia, porque você não quer que esses elementos aqui interfiram nesses. Feito isso, a gente vai linkar o plugin à roda em questão. Então, como que a gente faz isso, pessoal? Olha só, vamos colocar ele mais ou menos aqui assim, ó. E aí, a gente vai pegar esse carinha aqui, Select and Link, clicar na roda, deixa ele pensar um pouquinho aqui, ó. Clica na roda e puxa até aqui, ó, tá vendo? Apareceu aquele quadradinho ali, já tá falando pra você que tá ok, fechou. Agora vamos fazer a mesma coisa aqui, ó. Clicou aqui, beleza, apareceu o quadradinho, tá ok, então já tá linkado. Vamos fazer a mesma coisa aqui, ó. Certo?
Então agora a gente tem todas as rodinhas aqui funcionando perfeitamente. Clicando nela, vocês vão perceber que existem algumas opções que podem ser alteradas. Nesse momento, a gente não vai precisar mexer com elas. Agora a gente vai criar a suspensão aqui do nosso carro. Vamos colocar aqui numa vista de topo novamente, que é o jeito mais fácil de fazer isso. Vamos voltar aqui no Mad Car e a gente tem aqui a opção Suspension. Clica nela e aí vamos começar fazendo aqui pelas rodas da frente. Ó, coloca ela aqui e aí vamos rotacionar isso, tá? Beleza. Vamos lá no menu de modificadores e aqui a gente tem, por exemplo, ó, o tamanho dela. Dá pra gente mexer com algumas coisas. O que eu quero que vocês façam agora? Vamos olhar de lado isso aqui, ó. Dá um F3 aqui se for necessário e vocês vão perceber que eu tenho aqui o topo e a base, né? Tá vendo que tem como se fosse uma... Ele abraça a roda por dentro. A gente vai mexer com esses valores, tá? Como que vai funcionar? Você vai chegar aqui em Top Stop e vai levar quase até ali o limite, ó. Beleza? E vai fazer a mesma coisa, o mesmo valor que você colocou aqui em cima, coloca espelhado aqui embaixo. Então aqui vai ser menos 26,341. Já tá certinho essa minha suspensão aqui. Muito importante também é você trabalhar com essas opçõezinhas aqui agora, beleza? Então você vai ter aqui Wheel Drive, Steering Gear e o Handbrake. Basicamente, o que você tem aqui é a tração. Você vai ter ali também se essas rodas vão girar de acordo com a direção e o freio de mão. Nas rodas da frente, você pode marcar todas elas. Óbvio que isso aqui vai depender do seu carro, tá, galera? Por exemplo, carros esportivos normalmente não tem tração dianteira, então você pode desmarcar aqui o Wheel Drive nesse caso aqui, por exemplo, tá? Eu poderia deixar só a tração traseira, mas por exemplo aqui, eu vou deixar como se fosse um carro 4x4, eu acho que vai funcionar legal. Feito isso aqui, já está configurado. Então, vamos agora simplesmente copiar essa suspensão aqui, ó. Copiou, coloca como instância na frente, certo? São as duas rodas da frente, galera, ó, que a gente tá fazendo. Traz pra cá, seleciona as duas, W, e copia pra cá. Agora você vai colocar como cópia. Perfeito. Então a gente tem aqui a nossa suspensão finalizada. Uhul! Vamos trabalhar agora o chassi do carro, tá, galera? Então, botão direito, Unhide All, fechou. Como que a gente faz, então? Volta lá no menu de criação, vai no esquadrozinho aqui, né? E agora a gente vai no chassi, beleza? Presta atenção nessa parte, porque quando eu tava começando a usar o plugin, foi uma partezinha que deu problema pra mim, por um detalhe muito simples, tá? Vocês vão observar. Clica nele aqui, e aí vamos criar esse chassi, tá? Coloca ele aqui assim, vamos ligar um F3 pra ficar mais fácil de visualizar. E aí, ó, a seta tem que estar na direção da frente do veículo, então gira ele aqui. O que vocês vão fazer agora, gente? A gente vai trabalhar o tamanho disso aqui para que ele pegue todo o chassi do carro. Só que quando você estiver fazendo isso, e é aqui que eu errava quando eu tava começando a utilizar, não usa a ferramenta de escala, porque se você fizer isso, o carro ele vai ficar dando uns bug muito louco aí e você não vai saber como corrigir depois, tá? Então, fez isso aqui, ó, tá mais ou menos no tamanho correto, vem aqui no modificador dele e vai trabalhando com essas medidas aqui, tá? Então, ó, coloca o retrovisor ali pertinho, ó, tipo aqui assim, já tá bem ok. Depois trabalha aqui na frente do carro, ó, tá bem grande ainda, né? Mas sempre por aqui, não cai na besteira de mexer com escala nesse momento aqui não, tá? Agora eu vou desligar o snap pra ficar mais fácil aqui, que tá dificultando minha vida um pouquinho. Beleza, e um pouquinho mais pra frente aqui, ó. E agora vamos arrumar isso aqui na altura, né? Percebam que tá bem baixinho, né? Coloca aqui certinho no seu carro. Não precisa pegar as rodas, né? Ele tem que pegar o chassi agora, mas por via das dúvidas, você pode deixar as rodinhas ali pra dentro também. Fez isso aqui, vamos linkar. Então, pode olhar até em 3D assim agora. E agora você tem que fazer esse link. Clicou aqui, pega o chassi e, ó, apareceu o quadradinho. Soltou, fechou. Já tá quase pronto agora. Vamos criar agora o Mad Car em si, tá, galera? Então, como que a gente vai fazer isso? Ó, coloca aqui numa vista de topo. E aí agora, vem aqui no menu de criação. A gente já tá aqui dentro do plugin, né? Vamos no Mad Car, clicou e vamos fazer ele aqui, ó. Ele vai pelo centro, né? Então vai ser mais fácil pegar ali pelo pivô do carro. Então clicou aqui, ó. Coloca tudo dentro assim, tá? Perfeito. Vamos agora, ficou alto, né? Então vou colocar aqui numa vista de front e mexer aqui com as dimensões dele, tá? Então aqui, ó, na altura, beleza, tá quase ok. Deixa eu só aumentar um pouquinho, não precisa ser tão certinho assim, ó. Feito isso aqui, o seu carro já vai estar basicamente pronto. E agora tudo que você vai mexer são com técnicas de animação
para que você faça esse carro aqui sair andando, porque configurado ele já tá. Antes da gente ir para as próximas etapas, eu preciso dar um recadinho para vocês, galera. Se você se interessa por esse tipo de conteúdo aqui e você quer aprender tudo em um único lugar por um valor extremamente acessível, clica no primeiro link da descrição desse vídeo e vem conhecer o PJA+, que é a plataforma de cursos por assinatura do Projeto Jovem Arquiteto. Ali você encontra todos os cursos que você precisa pelo valor de uma assinatura. É isso mesmo, tá, gente? Você assina uma vez e aí você já tem acesso a todos os cursos. Você vai ver que tem curso de Corona Render, curso de V-Ray, curso de Enscape, curso de Revit, ArchiCAD. Tá tudo incluso, tá, gente? Uma assinatura, você já tem acesso a tudo. Não tem por que você ficar gastando seu tempo e dinheiro procurando cursos separados por aí. É o primeiro link aqui na descrição. Vem conhecer o PJA+. Algumas configurações finais que pode ser interessante aí de vocês saberem, tá, gente? É o seguinte, ó. Vou selecionar aqui as rodas. E aqui vocês podem, por exemplo, mexer com o grip delas. Então, se você achar que o carro tá muito flutuante, tá meio esquisito, você pode mexer nisso aqui também. E outra coisa é que selecionando a suspensão, deixa eu pegar a suspensão aqui, ó. Se tiver difícil, você coloca só aqui em helpers, ok? Ó. Vocês também podem trocar o tipo de seleção. Aqui em presets, vocês vão ter alguns deles, né? Então tem aqui esportivo, vocês podem colocar vários tipos. No caso aqui, a gente tá falando de um carro esportivo, né? Então vamos colocar aqui, ó. Tem que mexer na frente e atrás também, beleza? Então a gente tem essas opçõezinhas aí que podem ser interessantes. E a gente também vai configurar agora o Medcar. O Medcar é sempre essa linhazinha que vai estar por fora, né? Que a gente deixou nesse padrão aqui. O que a gente vai ter aqui, galera? A gente vai ter, para começar, a gravidade. Isso aqui também é algo que eu mexo em alguns casos. Vocês vão ver que, dependendo da situação que vocês tiverem, você vai andar com o seu carrinho e aí, na hora que você fizer a curva, ele vai pesar para um lado e vai capotar. Se tiver acontecendo isso, você pode simplesmente chegar aqui, ó, e aumentar a gravidade, que isso já vai ser alterado. Aqui em Driving Parameters, vocês também têm algumas coisas interessantes, tá, pessoal? Rubber Sense, por exemplo, é a sensibilidade do volante. Então, se você quiser que ele gire mais rapidamente, você pode colocar aqui, por exemplo, um valor maior. Embaixo, você tem Rubber Angle, né? Que vai ser o giro da roda. Você vai limitar o giro da roda. 45 graus, tá bem ok. Em alguns casos, pode parecer que tá girando muito. E aí, nesses casos, você vai chegar aqui e colocar, por exemplo, 35 graus. Então, já vai ser um volante que vai girar bem menos. Aqui embaixo você vai ter a sensibilidade do acelerador, do freio, e aqui você clica para começar a dirigir. Eu vou fazer aqui um plane para que a gente consiga dirigir esse carrinho, né? Então, vou chegar aqui em mais. Vou pegar aqui a ferramentinha de plane, tá, galera? Vou desligar aqui o snap agora, que não vai ser interessante. E vamos fazer ele aqui assim, ó. Bem grandão. Outra coisa, eu vou aumentar a quantidade de frames aqui embaixo. Clica no reloginho aqui. E aí, ó, aqui você vai trocar o frame final. Pode colocar 1000, que aí você vai ficar bem livre. E por fim, galera, vocês vão escolher a superfície onde esse carro vai andar. Então aqui onde está Known, tá vendo? Eu vou clicar e vou selecionar aqui o meu plane. Ele não está selecionando porque aqui, ó, tá só em helpers. Então tem que colocar All. Colocou, agora sim, ó, clicou, já veio para cá. E aí você dá um Update Surface. E agora a gente pode, então, fazer alguns testes de direção. Vou colocar aqui em perspectiva e vamos lá, gente, ó. Vamos deixar meio longinho assim para vocês conseguirem ver. Como que a gente faz? Seleciona o Medcar, vem nos modificadores, com tudo configurado, você vai clicar aqui em Drive. E aqui embaixo você tem os controles de direção. Então percebam que os controles vão ser basicamente os mesmos controles que vocês têm em jogos, né? Então, se você quiser ir para a esquerda, você vai clicar no A. Se você quiser ir para a direita, você vai clicar no D. Se você quiser ir para frente, você vai clicar no W. Uma vez que você tem tudo configuradinho e quer começar a dirigir, aí você vai clicar nesse botãozinho aqui, ó, Update e Travar Componentes. Beleza, tá feito, galera. Agora você vai lá embaixo e vai ter um botão escrito Drive. Clicou, aí você vai dar um Enter para começar e aí, ó, você vai clicar e ele vai sair dirigindo ali para você. Inclusive fazer curvas, ó, ó, percebam que ele vai capotar ali. Então, o que, que a gente faz? Ó, deu BO, né? Dá um Enter para parar. E aí, a gente vai dar um Reset Animation. Vamos voltar aqui a nossa agulha ali pro início, né? Vamos fazer algumas configurações para tentar evitar isso. Eu vou aumentar aqui a gravidade. Vamos colocar em 300. E aí, vamos selecionar a roda. Ó. Pega ela. E o grip da roda, vamos colocar aqui em 3. Vamos fazer de novo aqui, né? A animação do carrinho. Como que a gente refaz? Vem aqui. Dá um Update Look Components, vê de longe assim, ó, pra ver o que você tá fazendo. E aí, vamos lá dar um Drive novamente. Clicou aqui, dá um cliquezinho e vamos sair com ele, ó. Fechou,
né? E aí você vai fazendo as curvinhas aí, ó. Claro que o movimento ele tem que ser mais sutil, ó. Tá vendo? Então, conforme você vai fazendo aqui, você vai tendo a liberdade de direção. Perceba que aqui ele vai marcando a quilometragem. Se você tentar fazer uma curva muito rápida, ele vai capotar, né, gente? Então também não adianta você sair metendo louco aí quando você estiver dirigindo. Vai de leve e seja um manobrista consciente. Vamos dar um enter aqui para parar, dar um reset animation e vamos testar mais uma vez agora fazendo o que eu fiz lá naquelas animações, né? Fazer uma direção suave, devagar. Ó, e aqui em drive. Dá um clique aqui primeiro, né? Aí agora sim, ó. Fechou. Então você vai indo devagarzinho, tá? Deixa ali no 7, 10 km por hora, coisa assim. Um último ponto de atenção, pessoal, é sempre que vocês fizerem a animação, ó, volta aqui pro começo, porque vocês vão perceber, ó, que nem essa aqui que ficou boa. Ela começou aqui do meio. Então, onde você tiver com o seu pivôzinho, o seu pivô não, a sua agulha aqui, né, da timeline, a hora que você começou a animar, é a partir dali que vai ser feito. Se você tiver que refazer, vem aqui, ó, Reset Animation, e aí começa com ela ali no início. Se tiver com isso aqui na tela já, ó, é só dar um cliquezinho, dar um Enter, e a animação vai ter o seu início, tá? Vou aumentar ainda mais essa gravidade, só pra deixar bem no fino da coisa aqui com vocês. Então, dá um Reset Animation, volta lá pro começo, e aqui na gravidade, ó, vamos trabalhar com 1000, beleza. Dá um clique, dá um Enter, e agora vamos sair dirigindo, tá? Freia pra, ó, beleza? Então perceba que agora ele não tá mais dando aquela empinada que tava dando antes. Mas é o que eu falei, vocês têm que, né, vai fazer uma curva, dá uma freadinha, não vai sair aí acelerando que nem doido, porque senão vai dar BO e você vai acabar causando um acidente. Certo, galera? Então fizemos aí a configuração do nosso carrinho, aquele capotou porque eu dei uma acelerada forte. Por esse vídeo é isso aí, tá, gente? Eu espero que vocês tenham gostado. Apliquem, sigam as etapas aí com cuidado, que se vocês fizerem tudo direitinho, vocês podem ter certeza que vai dar super certo. Depois vem aqui e deixa um comentário pra gente falando se você testou as técnicas que eu apresentei aqui nesse vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado e eu vejo vocês no próximo vídeo.